Série Paraíba uma longa história, né? Ano passado. Verdade, né? Foi bons jogos, né? Graças a Deus, pude ter uma boa sequência, né? Na Copa do Brasil, no Pernambucano. Pude mostrar meu potencial na marcação individual. A todos aí, o torcedor do Santa Cruz, né? E a todo o elenco do Santa Cruz. Mas no fim, no último jogo, acabou quase em confusão, né? Quase em algo mais sério. É verdade, ali no final do jogo ali, na final aqui, ele se exaltou um pouco, eu acho, já estava comemorando. Aconteceu aquela fatalidade, mas tô tranquilo, à disposição do treinador que puder vir. Vitor, se caso o Marcelinho, sai o tapa, sai o leite, saiu tanta história, e você tem um momento também de mostrar um outro potencial teu, que além de marcar, é sair pro jogo, é ajudar, é colaborar. Esquece na parte de marcar, quer que o Everton Senna, se jogar na quinta, pode ajudar o Santos. A marcação é o meu fundamental, né? É a minha característica. E vou ajudar, sim, se eu jogar na quinta-feira aqui, diante da nossa torcida em casa aqui, fazer o máximo para a gente sair com a vitória daqui. Cabe um recado para o Marcelinho ou silêncio também, como o Dutra e o Bala? Não, silêncio. É trabalhar para que, se aparecer a oportunidade, dar o máximo e a gente sair com a vitória daqui. Como você acha que vai ser se essa situação se repetir de marcar o Marcelinho Paraíba? Ele agora me parece que está numa fase até melhor do que do ano passado. Eu vou receber essa notícia de braços abertos, né? O que eu quero é jogar, mostrar mais uma vez para que o Everton Senna está aqui, né? No Santa Cruz. Jogador com muita força de vontade, que quer mostrar seu potencial, que quer permanecer titular e que está batalhando para buscar seu espaço no time titular do Santa Cruz. Se quiser mandar, você vai ser carrapato de novo. Vou sim, aí tá à disposição do treinador, tô treinando forte para isso, para quando ele precisar, tá pronto. O Everton, na hora do cumprimento, antes do jogo, você vai dar a mão pro Marcelinho, sem problema, vocês vão se cumprimentar? Vou sim, que eu não tenho raiva de ninguém. Eu sou um cara que não guardo rancor de ninguém. Como eu disse, foi uma fatalidade do que aconteceu. Não, nem esperava, né, que aquilo ia acontecer. A gente discutia dentro de campo, mas não esperava mesmo ali. Juro a todos vocês que eu estava até comemorando com meus companheiros, veio por trás ali e aconteceu aquilo. Mas só foi na hora, disse que eu estava muito arrependido, né, do que tinha acontecido. Mesmo não estando errado, mas me arrependi muito do que aconteceu e espero não acontecer novamente. Do que? A confusão que teve no final do jogo, né? Mas cabeça tranquila e focado no clássico. E pelo que Zé Teodoro já conversou com você, dá pra saber se vai jogar de frente, vai entrar depois, enfim? Pra falar a verdade, ele não conversou nada ainda comigo. Vocês mesmo viram ali que a gente reuniu ali no meio de campo, ele conversou com todos. Nós fizemos nossa oração e fomos diretamente pro coletivo. Se você for escalado, o que é que o Marcelinho Paraíba pode esperar? A mesma dedicação do Everton Senna, né? A mesma força de vontade de trabalhar. Mesma força de vontade de mostrar seu futebol para todos e se impor o máximo para que a gente possa sempre estar saindo com a vitória. No jogo de ontem você foi poupado? Não, eu sobrei mesmo da relação lá, a opção do treinador, não sei porquê, mas está tranquilo, o Zé sabe o que faz e eu estou com minha cabeça tranquila e focado no clássico. Você realmente não sabe porquê? Na verdade eu não sei não, mas está tudo na mão de Deus e do nosso treinador. Só uma coisa, Marcelinho Paraíba hoje pela manhã da entrevista disse até que se arrependia do que fez aqui. Tá perdoado? Perdoado, sim. Como eu disse, não guardo rancor de ninguém. Sou um cara que sou amigo de todo mundo, gosto de brincar com todo mundo. E pra eu mesmo, acho que eu não tenho inimigo, né? Sempre gosto de, onde eu chego, gosto de fazer amizade, gosto de falar com todo mundo, brincar com todo mundo. Sou um cara que eu não gosto de confusão. Mesmo o cara queira arenga comigo, eu abaixo minha cabeça, me saio do lugar, porque não sou um cara desse tipo. Uma marcação individual dessa, como a do Marcelinho Paraíba, você fica muito perto do jogador, vocês trocam algumas palavras, o que se fala um para o outro numa situação assim? Troca assim, mesmo não tendo a marcação individual, troca assim alguns xingamentos assim, né, dentro de campo, mas isso é normal, porque o sangue está quente ali, todo mundo exaltado, todo mundo querendo ganhar, né, principalmente um clássico, que promete aí, o Arruda está lotado e promete ser um jogo bom, né? E muito, muito trucado aqui dentro do Arruda. Por exemplo, o que, é que ele te falou numa dessas? É bronca. Se ele falou. Só não chamou de arroz doce. Não, eu não posso fazer nada. Ele falou o que pra você? Algum desses? Não.
A gente falava lá, a gente discutia, ele falava pra mim, falava pra ele, mas... Entendo, pai. Não, não, isso é impublicável. Ele chegou a falar, não vai jogar aqui não, pai. Você falou pra ele. Isso vai falar verdade. De novo, não? Isso é verdade. Lá no Anair eu falei lá, mas... Falou aqui... o quê? Vai jogar aqui não, pai. Ele disse no vídeo de Marcelinho. Nada não, nada não. Você falou o quê pra ele? Nada não, eu falei que Deus ama ele, que... Acabou. Vou chegar, vou chegar.